fiquei completamente vidrada. São especiais. E realmente comecei a ficar emocionada. Quero contigo formar uma dupla vencedora. Na temporada de todas as surpresas. É por momentos como este que eu vim para o The Voice. Foi memorável. Foi bem impactante. Já me arrependi, Marisa, já me arrependi. É vida. As provas cegas continuam no The Voice. Este domingo, na RTP Internacional. Aparentemente, não se passa nada. Mas lá no fundo, no fundo, há dois arquipélagos onde o dia-a-dia acontece. Notícias do Atlântico, onde Açores e Madeira são notícia. Diariamente, na RTP Internacional. Edição da Feira das Castanhas de Vinhais já tem data marcada e é claro que nós vamos lá estar. É mesmo assim, não só com a castanha. Castanha, o vinho, o azeite, todos os produtos locais vão estar presentes quase, quase na sua mesa. Muita animação garantida e não só. É verdade, vai acontecer aquele magusto que é feito no maior assador de castanhas do mundo. Contamos consigo. Este sábado, na RTP Internacional. Esta sexta-feira, na Hora dos Portugueses. Começamos na América do Norte, no Canadá já foi eleito o novo governo e os eleitores luso-canadianos também foram às urnas. Depois atravessamos o Atlântico rumo à Europa para conhecer os produtos portugueses na Festa das Vindimas, em Paris. Continuamos a conversa com o embaixador Júlio Vilela, diretor-geral dos Assuntos Consulares e das Comunidades Portuguesas. Hora dos Portugueses. Esta sexta-feira, na RTP Internacional. Descubra Santarém enquanto prova Portugal. Temos mesa reservada para si no 39º Festival de Gastronomia de Santarém. Este domingo, na RTP Internacional. Fiquei completamente vidrada. Estes são especiais. E realmente comecei a ficar emocionada. Quero contigo formar uma dupla vencedora. Na temporada de todas as surpresas. É por momentos como este que eu vim para o The Voice. Foi memorável. Foi bem impactante. Já me arrependi, Marisa, já me arrependi. É vida. As provas cegas continuam no The Voice. Este domingo, na RTP Internacional. A sua energia dá para mais? Com a Endesa consegue sempre mais. Mais poupança, mais vantagens, mais transparência. A tarifa aniversário está de volta. A tarifa que oferece uma fatura de luz e gás todos os anos, para sempre. É mesmo assim. Daqui para a frente, a cada ano, uma fatura fica por conta da Endesa. Agora, imagine quanto dinheiro poderá poupar todos os anos com esta oferta para gastar e aproveitar com as pessoas de quem mais gosta. E as boas notícias não acabam aqui. Ao aderir este mês, receba ainda 60 euros de desconto de boas-vindas. Para mais informações sobre esta e outras ofertas, vá a escolhaendesa.pt ou pode ligar grátis para 800 10 10 30 e comece já a poupar. Acredite, seja qual for a sua energia, há sempre uma solução da Endesa para si. Escolhaendesa.pt. E agora vai beber um chazinho, que ainda é o que faz melhor, e eu também, para respirar fundo de todas estas emoções, porque a seguir aos jogos vamos divertir-nos de uma forma solidária com Chegar, Rir e Ganhar. Até já!
fica completamente vidrada. Estes são especiais. E realmente comecei a ficar emocionada. Quero contigo formar uma dupla vencedora. Na temporada de todas as surpresas. É por momentos como este que eu vim para o The Voice. Oh, yeah. Foi memorável. Foi bem impactante. Já me arrependi, Marisa, já me arrependi. É vida. As provas cegas continuam no The Voice. Este domingo, na RTP Internacional. Lusa. Music. Box. Viagem ao mundo da música. Na sua RTP Internacional. Lusa Music Box. Este sábado, na RTP Internacional. A Primeira Liga joga-se na RTP Internacional. Desportivo de Tondela, Benfica. Este domingo, em direto na RTP Internacional. Próxima edição da Feira das Castanhas de Vinhais já tem data marcada e é claro que nós vamos lá estar. É mesmo assim, não só com a castanha. Castanha, o vinho, o azeite, todos os produtos locais vão estar presentes quase. Muita ação garantida e não só. É verdade, vai acontecer aquele magusto que é feito no maior assador de castanhas do mundo. Contamos consigo. Este sábado, na RTP Internacional. Thank you.